As pistas todas alagadas, onde era uma simples vala, tá um rio com correnteza ainda. Na rua ainda jogando água lá. Bagulho é louco, o povo preso na saída do sítio, não consegue sair. E vai chover mais! Ó, foi ali, velho. Nossa! Filmando tudo, gordinho. Tô, velho. A porra tá louca ali, velho. A água tá na metade do caminhão. A porra tá tudo alagada. Olha lá.